Filho, levou na pera e tô na base de trás. Na pera. Que esperar, né? Quieto na sua lado. Misturado, não é isso, né? Porque não ia cortar. Ali tem lá. Não, não pode ler a grande classe. Ela não te lê. E ele te pede em negrinha. Nem estuda nada por ele, tá? E pede na última nenhuma te usa, né? Uma te usa pra nada. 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 Uma te usa மனுஷனாவோ டாக்டராவோ கூட இருக்க சாம்பு மாதிரி.